Olá, amigos e amigas do Orquidário Montenegro. Estamos aqui no município de Rio Bananal. Nós estamos na 12ª exposição de orquídea aqui desse município. Muito legal. Ela está começando agora, pessoal, sexta-feira, dia 13, às 17 horas. Amanhã, sábado, dia 14, começa às 8 horas da manhã, vai até às 21 horas e domingo, dia 15, começa às 8 da manhã e vai até às 17 horas. E o Orquidário Montenegro está aqui, pessoal, com muita coisa bonita, muita coisa bacana aqui de flor que eu vou mostrar para vocês. Vou começar mostrando aqui para vocês, pessoal, a exposição que eles montaram. Muito bacana, muita planta exótica. Aí, cada anosmo, coisa linda. Esqueci de falar, o local, pessoal, a gente está aqui na quadra do Novo Saber, atrás do palanque principal aqui, no centro aqui de Rio Bananal. Muito bacana, pessoal que conhece aqui na festa, tem muita coisa linda aqui, e venha curtir a festa e venha curtir as orquídeas aqui, ó. Muito produto bacana e muita coisa bonita aqui para se apreciar. Aí, pessoal, vou mostrar para vocês algumas espécies aqui, alguns híbridos. Aqui a gente tem, ó, Xamburque com ametista, temos ametista oglossa, bastante coisa linda aqui, ó. Algumas plantas veio do orquidário também, lá do orquidário, que é coleção do meu pai. Muita coisa linda, aí, ó, Brassávola, algumas phalaenopsis lá do orquidário, algumas matrizes nossas, equestres aí. Aí, pessoal, como que fica equestres quando ela fica grande, ó. Muito bonita. Vamos lá dar um tour aqui, ó. Tem uns antenatos, endróbio, uns. Olha o epidendro da Neia aqui, ó. Muito lindo esse epidendro, essa touceira. Muito lindo o epidendro. Vamos entrar aqui na exposição. Muito bacana. Pessoal aqui, muita gente boa aqui de Bananal, pessoal. Fizeram com carinho aqui, retomaram esse ano, que, ficou, um pouquinho esquecida a exposição, mas esse ano eles retomaram, e tomara a Deus que eles continuem aqui com a exposição, que é bem bacana, hein, pessoal. E aqui esse ano, pessoal, eles fizeram uma votação bem bacana, ó. Tá vendo? Aqui, ó, premiação, ó. Primeiro lugar, micro-orquídea. Olha só que coisa linda. Muito linda essa orquídea, com troféu e tudo. Aí, ó. Primeiro lugar, melhor planta importada. Uma Wanda Alba. Aqui atrás também tem várias Wandas aqui, ó. Primeiro lugar, pessoal, da melhor planta nacional. Aqui, ó, ametista oglossa. Muito linda aí, ó. Uma áurea. Muito bacana mesmo. E a melhor planta da exposição que veio a votar são os visitantes. Aí, ó. Melhor cultivo. Olha só esse anosmo, que coisa linda. Dendróbio tipo anosmo. Olha esse epidendro. Melhor botânica. Muito lindo, né? Olha que floração, que pé lindo. Esse aqui é o melhor híbrido que eles votaram aqui, ó. Foi lá do orquidário, ó. A gente fez um arranjo bem legal, um Miltonídeo, muito bacana, Vou mostrar lá também depois que a gente tem para vender aqui. Aí, ó, cada denfal diferente, umas phalaenopsis, um arranjo bem bacana aqui, pessoal. Que são algumas plantinhas lá do orquidário, equestres, ó. Aí, ó, equestres. Ó, cada folhão que fica. Ó, a Ludmaniana lá do orquidário, algumas phalaenopsis. Nós trouxemos 39 plantas de coleção para cá. Ludmaniana rubra, muito linda aí, ó. Então, o que a gente pôde fazer para ajudar aqui o pessoal, a gente trouxe para ornamentar aqui, muito legal. A gente fica muito feliz, pessoal. Muita planta bonita. Ó, a Destine aqui, ó. Destine. Muito bacana. Olha só, cada epidendro. Mais epidendro, pessoal aqui gosta muito de epidendro.
vale muito a pena, pessoal, vocês, né, fazer a visita aí, ó, pessoal da região aqui de Linhares, né, de Vila Valéria, Governador Lindenberg, né, Colatina. Vale muito a pena. É isso aí. A exposição que a gente está fazendo aqui, né, o pessoal aqui da associação do Grupo Orquidófilo aqui de Ribananal, né, fez essa linda exposição, né, eu estou mostrando aí para vocês. Agora a gente vai lá para a área de vendas, né, agora eu vou mostrar para vocês um pouco das nossas plantas. Tá vendo aqui a entrada da quadra? A entrada da quadra tem uma área bem grande aqui para vocês virem, um espaço bem grande. Vocês estão vendo o barulho lá atrás, lá, ó. O pessoal fazendo som aí, ó. Aqui a gente já começa aqui na entrada, pessoal, com um show de anosmo. Anosmo alba e tem um tipo. Ó, tô vendendo a R$50 os anosmo. Tenho uma Wanda só, 150 aqui. E os dendrobe agregato, olha só. Tô vendendo aqui na exposição a R$50, pessoal. Show de catileia, show de catileia. Tem o Destine, tem, ó, Odigese Alba a R$50, né, Primeiro Amor a R$50. Olha, ó, William Farrell. Olha só, cada catileia que eu tenho. William Farrell tá saindo a R$60, né, Irene Fine. Olha só que botonzeira. Tropical Trick, R$60 também. Tá muito lindo. Olha só a cadeirinha Fine. É muita torceira, muita coisa linda. Delta King, ó. Delta King. Ó, 24. 24, que amarelo lindo, ó. Muito bacana. Yamanasha a R$60 também. Temos umas. As Phalaenopsis, ó. Tô com Phalaenopsis. As cascatas aqui, ó. Da Alba Celeste. Ó, R$40, tô vendendo. E alguns Phalaenopsis a gente tá vendendo aqui, pessoal. De R$30, ó. Temos a José. Temos a Nossa Senhora da Saúde. Uma 351, olha. Né, algumas coisas lindas que a gente tem. A Vancini, a Matriz 13. Olha essa Lilás Escura. Olha só a coisa linda. R$35. Mais Nossa Senhora da Saúde, é 35. Temos um show de Denfal aqui, ó. Alguns híbridos de Brácia. Denfal com duas hastes, pessoal. Olha o tamanho dos Denfal. Tá saindo a R$45. Denfal com uma haste tá saindo a R$40. Tem um oncinho de Aloha, pessoal. A R$35, ó. Muito lindo. Ó, que da Ara Montenegro aí, ó. Tô com a BLC Vancini, pessoal, olha só. Vendendo a R$60, ó, puro botão, ó, pra abrir ainda. Show de dendróbio. Pote 10 dendróbio a R$30. Pote 12 a R$35. Tá bem cheio os dendróbios. Aqui, ó, cruzamento de Tirsifloro com Densifloro a R$60. Ainda tem dois pezinhos, hein, pessoal, tá catando tudo. Oncídio catatante, R$40, ó. Esse aqui a gente colocou como amostra. E tem um monte de haste para vir. Muito lindo. Cherry Baby, tudo a R$40, ó. Algumas braças. A R$40. Olha o Milton Nidio aqui, ó. Que ganhou o prêmio lá. Está saindo a R$40. Tem o Wilson Nara de R$40. Tá vendo? Muito linda. Alguns potões aqui, pessoal, de Denfal. Olha que coisa mais linda. Duas, três, quatro hastes a R$70. Uns potões aqui, ó, de 24. E de Miriam Suzuki Orange Crush a R$70 também. Temos aqui Adubo Rimitsu, né, a R$35. Adubo foliar, a gente tem também o 20-20-20 aqui, vende a R$15, 200 gramas. Temos o Basacol de 6 meses, a R$15. Adubo orgânico, né, a gente tem a R$10. E
o substrato que a gente trabalha com pinos e esfagno a R$10 também. Aqui, ó, nós temos mudinhas também. A gente trabalha com mudinhas de Phalaenopsis. Mudinha de Phalaenopsis a R$10, ó, sem flor. Vem, temos a Doritonopsis alba. Temos a matriz 45. Ó, cada muda. Isso aqui. Eu tenho a Nossa Senhora da Saúde. Tô. Tem Aparecida, olha só, eu tenho essas daqui, ó, essas mudinhas aqui, pessoal, a gente vende aqui a R$15, eles já estão tudo já com flor, as mudinhas, ó, amarela, tem essas daqui, ó, olha a coisa linda, tudo a R$15 com flor, pessoal, com flor as mudinhas, R$15, ó, mais aqui, ó. Temos tolúmia também a R$15. Oh, desculpa, a R$35 a tolúmia. Temos aqui a intermédia cerúlea. Está saindo a R$40 a intermédia cerúlea. Olha a coisa linda. Denfal a R$30. Temos Orange Blaze a R$35. Olha só. E temos Oncíndio Twinkle. E o Oncíndio Obrisato. Tá saindo a R$30 o Twinkle aqui, ó. Temos alguns Phalaenopsis. Phalaenopsis alba. A R$30. Tá vendo a matriz 2 aqui, ó. A R$30. Temos essa mini aqui, muito bonita também. A R$30. E a matriz 45. A R$30. Então, pessoal. A gente tá com muita coisa bacana aqui. Muita coisa linda. Né? Vou finalizar aqui na frente com as catiléias aqui que estão show de bola. Um preço bem bacana, bem legal, muito colorida. Vou finalizar com essa destina aqui, pessoal. Espero que vocês venham aqui. Para quem não pôde vir, né, manda um joinha aí pra gente, né? Se inscreve aí no canal. A Neta mandando um grande abraço e beijo, né, para vocês. Ela ali tá na correria ali atendendo, né, mas a partir de segunda-feira ela tá lá atendendo vocês. Lembrando, pessoal, que para semana eu tenho essa daqui que é William Farren de botão, né, e de bainha ainda. E tenho também a Tropical Trick. Eu tenho também de botão e de bainha para semana, tá? Então só essas duas que a gente tem, né, para semana lá. É isso aí. Então, um grande abraço. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.